Aqui me saiu por 130. Hoje, infelizmente, o seu preço aumentou muito, tá por volta dos 160. E eu só recomendo você comprar se realmente você quer muito ali melhorar a estética do seu teclado. E basicamente é para isso que serve esses cabos Coilage, né? Eles não têm nada de melhorias relacionadas à conexão, rapidez de resposta do teclado, por exemplo, né? É puramente mesmo ali uma coisa relacionada à beleza, né? E cara, como que esse daqui é bonito, hein? Poxa. E bom, né? Aqui tem alguns detalhes a serem comentados. Por exemplo, essa parte aqui dele, ó. Ela sai, né? Eu provavelmente nunca vou usar isso daqui, mas essa parte, né? Ela, poxa, isso daqui, essa pecinha dá um visual muito legal, né? Quem olha isso daqui deve até pensar que, nossa, deve estar rolando aqui uma conexão muito louca aqui dentro, né? Mas não, é só uma conexão normal mesmo. Na verdade, isso daqui tem uma utilidade, né? Você pode trocar essa pecinha, inclusive onde eu comprei, vende essas pecinhas. Tem várias cores lá que eu vi. Tinha roxo, azul, tinha um amarelo dourado também. E todas elas tinham esse aspecto meio, né, prateado, né? A sua ponta USB vai ser banhada a ouro. E esse cabo, meu, ele é muito grande. Nossa, bem maior do que esse outro aqui, velho. Esse aqui, inclusive, eu tive que usar ele conectado no meu monitor, para vocês terem ideia. Porque se eu fosse colocar no meu PC, não dava, não tinha tamanho suficiente. Não sei, eu só não sei dizer exatamente quantos métodos que tem aqui, mas eu chuto que tem um método e pouco aqui. Fazendo uma rápida comparação entre os dois cabos e... Nossa, primeiramente, esse cabo aqui, ele custa R$ 154, cerca de R$ 6 a menos do que esse, hoje em dia. E cara, a diferença entre os dois é assim, é bem perceptível. Definitivamente, eu gostei mil vezes mais desse. Ele tem uma qualidade, assim, bem superior mesmo, em todos os quesitos em relação a esse daqui, que... Nossa, a única coisa legal desse cabo, sabe o que que é? É literalmente o brinde que vem com ele, que é uma tecla espaço em PBT, né? No caso, o vendedor me mandou um aqui do anime Demon Slayer. Ele vai te mandar ali aleatoriamente, se não me engano. E realmente, é uma tecla em PBT de ótima qualidade e bem bonita. Enquanto aqui o cabo é basicamente um cabo de nylon literalmente enrolado, sério, é um cabo bem simples mesmo, igual esses cabos que já vem na maioria dos teclados. No caso desse aqui já é algo bem diferente e bem bacana também, pois é um cabo eslivado, né? Só de, sabe, a sensação é. Você vê que aqui é muito melhor, né? E isso daqui dá uma aparência bem mais bonita, contribui também para a durabilidade, de certa forma, pois passa uma sensação de muito mais resistência. E tipo, você vê que a parada aqui é bem mais parruda. E assim, cara, não faz sentido nenhum isso daqui custar cerca de R$ 6 a menos do que isso daqui. Tinha que custar, cara, se eu fosse colocar um valor para esse cabo, eu colocaria R$ 30. E olha que deve ter gente que nem vai considerar isso daqui R$ 30. E talvez mano, eu não entendi isso aqui. Eu acho que o vendedor deve estar cobrando, tipo, R$ 30 só da tecla espaço que ele manda. E vocês aí, quanto que vocês acham que vale esse cabo aqui? Isso aqui pra mim foi a pior compra que eu já fiz no Ali, sem dúvidas. Até que essa parte aqui dele é bonita, né? Mas o. Poxa, o resto não faz sentido nenhum, cara. Realmente, não recomendo mesmo. Existem vários cabos Coilage no mercado. Infelizmente, a gente aqui do Brasil não temos assim um acesso muito bom para esses cabos. E os valores e qualidade entre eles, pelo que eu vi, variam bem. Esse que eu peguei pode ser considerado um cabo barato para alguns, pois tem cabo Coilage que custa mais do que, sincero, US$ 100. É uma coisa assim bem popular lá na gringa. E lá, cara, as coisas é totalmente assim diferentes, né? Tipo, tem teclado custom que custa US$ 3.000. Isso dá o quê? R$ 15.000, né? Então você imagina, né, como que é meio que uma coisa assim totalmente fora da nossa realidade, né? Mas, né, eu aqui com esse cabinho tô feliz, achei ele muito bonito. Tem diversas cores que você pode escolher. Eu peguei essa cor aqui pensando em combar com as teclas Akko, né, Samurai, mas eu acredito que vai combar com todos os teclados customs que eu tenho aqui. Na verdade, eu acho que ele vai cair bem com qualquer teclado. Eu acho muito difícil desse cabo ficar feio, né, em algum teclado, né?